Sem radares, os motoristas andam na faixa de ônibus da Avenida 85 sem preocupação com multas. Mas essa tranquilidade não vai durar muito. É que a ordem de serviço para a instalação de novos fotossensores foi assinada nesta quinta na Secretaria Municipal de Trânsito. E devem ser instalados imediatamente. O término do trabalho está previsto para o dia 31 de julho. Segunda-feira já inicia a instalação dos equipamentos. E aproximadamente essas 215 faixas possivelmente já estarão todos instalados, com ressalva que dependemos também da aferição do Inmetro e também da energização. Serão 60 pontos monitorados em 215 faixas, com os equipamentos que registram excesso de velocidade e tráfego em faixas proibidas. Eles vão ficar em lugares já conhecidos na Avenida 85, na continuação delas, que é a S1 no setor Bela Vista, na Alameda Xavier com a Couto Magalhães no setor Pedro Ludovico, na T63, na Rua Coelho Neto, no bairro Anhanguera, Avenida Universitária, Rua 261, no setor universitário também, Rua 20, no centro, Avenida Santa Maria, no bairro São Francisco. A Marginal Botafogo vai receber os fotossensores pela primeira vez. Serão 8 deles nos dois sentidos das pistas. O limite de velocidade, que atualmente é de 80 km por hora, deve continuar até que os estudos para alguma mudança sejam concluídos. Já nos corredores preferenciais de ônibus, o limite de velocidade, que atualmente é de 60 km por hora, deve permanecer. Cada ponto, com certeza, vai cobrir mais de uma faixa. Tem ponto que vai cobrir 3 faixas. Depois que o contrato com a antiga empresa terminou, a licitação com a nova vencedora foi questionada por uma comissão de vereadores, porque ela teria irregularidades em outros estados. Depois de um pente fino, a Eliseu Cop foi aprovada, que ofereceu valores que, segundo a MT, vai gerar uma economia de 40 milhões de reais ao final de 5 anos. O secretário diz que todo o serviço prestado será fiscalizado. Nós já temos no contrato já instituído um gestor, um fiscal, e vamos também nomear uma comissão para acompanhar e conferir toda a aplicação desse contrato. Será rigorosamente cumprido e executado, trazendo o melhor serviço para a sociedade de Goiânia.